Como é que faz, ó. Floresceu uma árvore no meio de galho seco, ó. É onde o povo canta. Nos galhos secos de uma árvore qualquer, onde ninguém jamais possa imaginar, o Criador vê uma flor a brotar. Olhai, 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 os lírios crescerão no campo, pois o Senhor nosso tem nos alimentado para nossa alegria, para nossa alegria.